Fala pessoal, beleza? Começa mais um unboxing aqui para vocês. O vídeo de hoje eu vou estar mostrando esse carregador 3 em 1 aqui da Zero, beleza? Mas antes, lembrando, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o like, compartilha e se não segue a gente lá no Instagram, siga lá, é @edcriptografia_reviews, beleza? Então, bora para o unboxing. Aqui, pelo que vocês estão vendo, a caixa bem bonita. Dá para ver muitas informações do produto sem mesmo você abrir. Porém, não vamos ficar muito de delongas e vamos ver como que é dentro da caixa, beleza? Então vamos lá. Primeira coisa que vocês fazem aqui, só puxar para cima. E a gente já avista o produto. Bem, muito bem guardado. Aqui temos o manual, que praticamente não precisa ver, né? Porque se trata de um carregador. Aqui temos uma caixa pequena, que provavelmente é o cabo. Aqui temos o cabo tipo C para o carregador. E aqui tirando a gente já vai ver a base de carregamento. Uma base bem bonita, como vocês estão vendo. Ela tem aqui o local para carregar o smartphone, smartwatch e aqui a caixinha do seu fone de ouvido que é carregável, beleza? Aqui, pelo que vocês estão vendo aqui, ó, deixa eu até aproximar. Aqui o material dele, gente, lembra um couro muito bem acabado, surpreendente por sinal. Olha só o material, pessoal. Material premium, muito bem acabado, muito bonito. Aproveitando que eu deixei aqui ele perto, aqui temos três luzes indicadores que mostra que você está utilizando um desses três para estar carregando. Aqui temos um botão para ligar a luz, que ele tem uma luz aqui atrás. Nessas duas hastes aqui temos luzes ambiente. Na parte de trás, aproveitando, a gente liga o carregador por aqui, por esse conector tipo C. Esse USB é para você carregar mais um dispositivo, então ele carrega até quatro dispositivos, tá? Um detalhe bacana que tem aqui nesse carregador é isso aqui, ó. A base para você carregar o seu smartphone, ela é maleável, você consegue fazer o ajuste, tá? Deixa eu pegar aqui o um celular para vocês verem funcionando, ó. Aqui eu vou pegar meu smartphone e ó, ele fica totalmente preso na base. Aí tem aqui o ajuste que eu expliquei para vocês, que é o ângulo de visão para você, enquanto está carregando, você conseguir olhar algumas notificações, como você achar melhor. Muito bacana, né? Aí aqui você consegue colocar. Vamos fazer o seguinte, eu vou ligar aqui a nosso carregador 4 em 1 para vocês verem ele funcionando na prática, né? Como eu expliquei, só conectar aqui no tipo C, que ele já vai acender uma luz indicadora aqui, como vocês estão vendo. Que é um LED indicador falando que ele está funcionando, tá? E o que eu quero mostrar para vocês, antes da gente mostrar funcionando, é isso aqui, ó. Você apertando, deixa eu até desligar outra luz aqui do estúdio.
deixar só a luz padrão. Olha só isso aqui. Aqui são barras de LED. Conforme você aperta aqui, ó, você apertou uma vez, ele acende uma luz. Apertou mais uma vez, ele diminui o nível do brilho. Mais uma vez, diminui mais ainda o brilho. E, por último, ele desliga. Aí você me pergunta, Ed, só tem essa função, esse botão laranja? Não, tem outra função. Caso você queira desligar o carregamento sem tirar o cabo, você aperta e segura. Vou apertar e vou segurar, você vai ver que o LED vai apagar. Apagou, né? Ó, vou apertar e segurar e ele vai ligar. Isso aqui é um sistema de segurança, por exemplo. Tá na sua mesa, você não quer tirar o dispositivo daqui, mas quer desligar o carregador, você basicamente aperta e segura, ele vai desligar o LED. Tanto é que você pode colocar o seu smartphone aqui, ó, que ele não vai carregar. Aí quer ver ele carregar? Vou apertar e vou segurar. Automaticamente ele começa a carregar o dispositivo. Aí esse aqui, como eu expliquei, é para você colocar um smartwatch. Aqui é para você colocar o seu, sua caixinha de música do iPod ou similar. E aqui, pessoal, tá os três dispositivos carregando, ó. Os três LED estão ligados. Você pode ver que aqui tá uma luzinha acendendo e apagando. O meu smartwatch da Halo tá funcionando aqui, tá carregando. E meu iPhone também está carregando. Beleza, pessoal? E aí, pessoal, curtiu esse belo carregador aqui da Zero? É um carregador bonito, com acabamento premium. Carrega até 4 dispositivos simultaneamente, compatível com iOS e Android, e carrega rápido, gente. O meu iPhone, ele carrega muito rápido aqui nesse dispositivo, tanto é que é o meu principal carregador que eu utilizo no meu setup. Como fica preso via imã, né? Via magnético aqui, então meu iPhone fica carregando e qualquer notificação eu consigo já olhar facilmente, né? E fora a praticidade de carregar o meu Trania, um fone de ouvido sem fio que funciona por carregamento sem fio, e outra coisa bacana também, né, que é carregar o meu Halo. Muito bacana, né? Então é isso aí, pessoal, não tem muito mais o que falar aqui. É um carregador que eu recomendo muito. Acho que qualquer um que tem hoje um fone de ouvido sem fio, que carrega sem fio, um smartwatch que tem o conector de carregamento sem fio padrão, essa é a melhor alternativa para você ter 3 dispositivos carregando simultaneamente, beleza? Então é isso aí, pessoal, até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida que vocês ficaram, pode utilizar o campo comentário abaixo que eu respondo a todos. Ah, e não se esqueça, segue a gente lá no Instagram para receber dicas de decoração e ver produtos, vídeos, memes, tudo em primeira mão. Beleza? Até o próximo vídeo.